Bom, daqui que falou, você é bem-vindo a mais um vídeo, não. Desta vez, galera, estamos começando aqui uma série chamada Minecraft 1.9 Survival. Dessa vez não vamos estar sozinhos, galera. Vamos estar junto com um amigo meu, que a gente vai gravar vídeos separados, é que nem os aventureiros. É, eu acho que esse vai ser o nome da série, não sei. Talvez, né, o Mozilla BR? Aí o desgraçado fica na cal quieto pra caramba. Xablau! É, aí, finalmente. Não é Mozilla Sim. BR? Vai ser o que é o nome da série? Minecraft Survival. Minecraft Survival ou Os Aventureiros? E você tá no lugar errado. Isso, abre a porta e fica no meu lado com o escudo. Ah, não! Não, eu tô batendo no cara do F5, ai, tô vendo minha cabeça. Mata não! Desgraça! Morri! Tá, então é isso, que nem ele disse. Primeiro vídeo vai ser no meu, É. primeiro vídeo vai ser no meu e depois no seu, né? É. Porque eu já gravei. É verdade. Ai! Não, para! Desgraça! Tô falando sério! Vai apanhar, moleque! Não, só Tá, para, desgraçado! agora tipo, qual vai ser o tema? A gente só vai ficar minerando agora? Não, eu vou construir. Você vai ficar pegando os bagulhos. Não, eu já sei. Galera, o nome da série vai ser Os Aventureiros. Cada um vai viver sua vida. E eu vou roubar as canas de açúcar aqui, que eu tinha pego elas antes do vídeo começar. Não! Desgraçado! Vai se ferrar! Tá, galera, então eu vou achar um bioma aqui bom pra localizar nossa casa, tipo no Vamos deserto, explorar o mundo, então? no bioma. É, eu vou explorar e você vai ficar aí porque é em cal separada, maldito. Então, galera, vou me afastar desse maldito aí. Então, galera, eu vou procurar um local pra ser. Aventureiro. Galera, voltei. Então, eu ainda não vou sair desse lugar aqui, que é uma Ué, você praia. acabou de falar que ia Cala a embora? boca! Ah, vai embora. Calma aí, eu te mando embora mesmo. Galera, vamos navegar aqui. Pera aí, tirar esse escudo da minha mão. Vamos na. What the fuck is shit? What the hell? What the hell? Ah, eu tô no céu, pessoal! Eu teleportei ele para as coordenadas minhas. Galera, eu tô no céu, ó. Como vocês podem ver, eu Vem estou. pra mim, Ah, vem pra tá, mim. agora. Vai tomar no meio tudo com porra. Tá, então galera, eu vou dar uma minerada aqui, aí eu já volto. Ah, sacanagem que o cara fez, galera. Sacanagem que o cara fez. Eu ia convidar ele pra navegar junto comigo, não vou mais não. Voltei, galera. É, o Mobzilla disse que aqui tem diamante, não sei aonde, só vejo redstone que a gente vai usar pra caramba nessa série. E parece que o Mobzilla sumiu, pessoal. Dei ferro pra ele. Ai, ai! Não, desgraça! De aranha. Achei que era o Mobzilla me atacando, galera. Foi uma desgraçada de uma aranha. Tá, vamos dar TP aí. Mobzilla tá fazendo merda nenhuma. Tá, vou tá lá nos vingar dessa maldita. Que lava, desgraçada. Pegar aqui. Putz, só sobrou um pouco. Mais redstone, boa. Vamos usar bastante ferro, redstone e mais ferro. Ferro vai ser mais utilizado do que a redstone, pessoal. Acredite. Eu Ai, ai! Que isso? Ataque de zumbis. voltei. Oi. Galera, estou sendo atacado por dois zumbis. Ah não, velho, sério? Chegou mais outro, mano. Vou morrer de novo. Vai se ferrar, zumbi.
Tirei ferro, tá? Sim, eu sei, eu já vi. Você fez o quê? É... espada? Não, não, eu só fiz uma picareta. Ô, desgraça, vem aqui agora. Toma. Morre, morre, desgraça. Ai, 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 ai. Caraca, velho, tá vindo uma ventaninha pra cá. Tá, calma aí, galera. Eu vou dar um corte, eu vou... Calma aí, olha o que eu posso fazer. Que ele não pode. Só esqueleto! Cadê, cadê, cadê? Olha aqui, galera. Ó, não precisa nem colocar a tocha, poder andar com a tocha na mão. Mas meio que vai ficar muito escuro pro vídeo, então. Aê. Quantos minutos já deu o vídeo? Comigo deu 7, eu tô cortando. Tá, é, eu não sei quantos minutos, o meu tempo de vídeo é 17. Não, 17 não, 15. Tá, então, calma aí, vou dar um corte, quando a gente acabar de minerar eu vou. Galera, quando eu vou dar um corte, é a mesma coisa que o cara falou ali. Quando eu acabar de lutar com esses monstros desgraçados e terminar de minerar. Vamos, galera. Tá, calma aí. O vídeo vai terminar por aqui, não sei nem quantos minutos já deu. E, tipo, eu vou fazer depois o segundo episódio. Sim, mesma coisa. Eu já separei os itens, a gente conseguiu 24 ferros, 22 ouros. Só eu consegui isso, aí o Albert separado. É, eu consegui então... bastante redstone e ferro. Mas tá, nenhum ouro. A gente vai colocar pra queimar aqui embaixo. É, galera, aí... É, fala aí no segundo episódio, galera. É... Pra, falem aí qual vai ser o bioma que eu vou morar, da floresta, da... Quem ainda tá pensando nisso? É, eu ainda tô pensando, porque vai ser bom pra eu construir lá. Vai ter muito mob, aí eu vou ganhar mais XP. Tá bom. Mais mob do que tem aqui, tá ligado? Mas sabe, mob spawner, a gente pode fazer depois. É, a gente... Fazer mob spawner? Como? Dá, tem como fazer, depois eu mostro. Então é isso, galera. Vou finalizar o vídeo aqui na porta, aqui na água, né? Tudo bugado. Eu vou finalizar o vídeo aqui na lagoinha. É a lagoinha. Então é isso. Falou e fui. Galera, o vídeo vai ficar por aqui. Muito obrigado a todos assistindo. Um grande abraço. Fiquem bem. Hold up.